Breakaway. American forces are preparing to strike at our Antarctic oil production facility. They claim it violates international law, but they only want the oil for themselves. You must prevent the Americans from gaining a foothold. This operation is vital to the well-being of the Russian people. Your assistance will be remembered and rewarded. What the fuck is happening? Somebody please tell me what the fuck is happening. Victory will be ours. Yeah, shit! Cabrão, pá. Come out of range! Foda-se, a sério. Só eles é que conseguem disparar, não consigo. Muito bom. E não morre, vale a pena que ele não morre. Eu bem fujo deles. I'm going! Come on. Not fair. Not fucking fair. I got this!
Eu é que morro! Só eu é que morro! Não vale a pena! Ah, estou a malhar! Outra vez, já está! Por amor de Deus! Manzolito, haha! Motherfucker! Oh, goddamn motherfucker! We control Alpha Sector! Sério, meu? Que spawn é este? Watch out at the marker! Pretty far! Vamos acertar! É impressionante, meu! Impressionante! Porra! Ai, mãe.
Então, a granada não fez o quê, afinal? One down! Need to reload! Our task forces are down to half strength. Ficou com 10. Impressionante, meu. Impressionante. Então, não consigo sair daqui? Our enemy is uncoordinated. We're keeping control of more sectors. Sai! Sai! Eu é que vou morrer! Estão a 30 gajos aqui! Foda-se! Isto não é normal! Isto não é normal! Pô, caralho! Bravo sector has been seized by hostiles. American forces will take every sector if they are not stopped. Danger sighted! Not close! Foda-te!
Jesus! Não, não é pra ficar... Maiores, seus maiores. São, estes gajos são... dominam, vá. Não, é para carregar ou não? Vem gente!
chama Veraminho, filha da puta. Assim não dá. Como é que é possível? Não dá? We can't stay in this fight much longer. Stop them! They control all of Bravo Sector. This strategy is not working. Hostiles control more sectors than we do. Vou malhar outra vez. Não dá hipótese. Não dá hipótese. Cheeky double! Let's go, motherfucker! Got you, motherfucker! You're in control of Bravo Sector. Location is inside! Fall back. We've lost.